Além dessa inadequação crônica que eu tinha com a Prevent Senior, por um modelo que era basicamente voltado para os custos e não muitas vezes para o bem-estar e o que o paciente precisava. Então eu acho que isso era uma coisa que talvez já me deixasse um pouco estigmatizado dentro da empresa com relação a isso. A Prevent Senior não foi essas algumas condições, como o caso do Sr. Tadeu que contou aqui agora, elas não são exclusivas da pandemia. São coisas que acontecem na Prevent de forma crônica e que estão inseridas na cultura da empresa. A Prevent Senior, até pouco tempo, acho que usava no comercial deles, que eles são especialistas em pessoas, mas eu sempre vi a Prevent especialista como especialista em números, né? Não querendo aqui dizer também que a Prevent não faça algum atendimento, claro, isso é óbvio, é um convênio e vão ter pacientes satisfeitos e essas coisas vão acontecer lá, mas há e nem que existam profissionais dentro da Prevent que não trabalhem duro, toda a equipe de saúde, desde auxiliares de enfermagem, enfermeiros, fisioterapeutas, são pessoas que trabalham duro dentro da Prevent e que vão ter pouco envolvimento com qualquer dessas irregularidades que nós estamos, né, acabando denunciando aqui. Até mesmo os médicos, mas existe um pequeno número de médicos, muitas vezes envolvido na direção, que tem uma cultura que é imposta e que acaba até induzindo outros médicos ao erro, levando a coisas como aconteceu com o Sr. Tadeu. Então, acho que eu já tinha uma inadequação com isso lá. Eu teria até alguns exemplos de casos para contar, de coisas de que pela limitação de a imposição de não ter autonomia médica, de não poder pedir um determinado exame, pacientes evoluíram com gravidade e às vezes você tinha que negociar com quem era seu superior para poder fazer determinada coisa e aquilo não era autorizado, e às vezes o paciente evoluía com gravidade ou óbito.